Aqui ao lado nós temos a piscina de Chernobyl, onde a Aurora vai tomar um banho agora. Pula aqui, Aurora. Pula na piscina. Tá bem limpinha, não tá? Como é que ela tá? E quem é que tem que limpar? O papai e a mãe. Ah, é. E tu não? Eu vou. Aí como é que tá esse canteiro aí? Vamos gravar agora o canteiro, como é que tá? Tu já limpou bastante, né? A gente encheu uma sacola lá bem grande, tá lá em algum lugar que meu pai colocou, tá lá dentro. Daí agora eu tô terminando. Vamos ver como é que vai ficar isso aí. Tu vai ajudar teu irmão ou tu vai ficar pulando aí? Ah, que legal. Vamos ver. A gente aqui trabalhando e ela lá. Já saiu bastante, ó. Vamos ver como é que vai ficar. Daqui a pouco a gente mostra.